tudo isso e do paraíso que o seu sorriso pode me levar. Juro, tô cansado, mágoas do passado, tô um baseado, yeah, pra desestressar. Que hoje eu tô nessa, né? É. Leva pro louco. 10 é par. Os dois falaram 5, 10 é par. O Vini escolhe. Você começa, Vini, ou o Big Mike começa? O Big começa. Então, mano, prepara que lá vem bomba. Fala tua Andradeira. É batido. Quem matou a bomba, grita o quê? Sangue! Lembrando que nosso DJ é o DJ Lil Tice Boot. É dois versos de cada? Dois versos de cada? É isso, é bate e volta, hein, galera? É bate e volta. Quero ver vocês embrasando. Todo mundo, mano. Todo mundo joga a mão pra cima aí de casa, mano. Chega com nós na vibe sincera. Solta o vídeo, solta o vídeo. YouTube também, vamos lá. Primeira batalha da noite. Big Mike versus Vini. Agora vai, ladrão. Big Mike vai, começa a sortar nós, cachorro. Tá ouvindo suave, né? Agora eu tô ouvindo. Vai que vai, cachorro. Mano, peraí, deixa o beat virar, Ei, daquele jeito, o Vini perde porque ele é ruim, igual na série La Casa de Papel, hoje eu vou matar o Muro de Berlim. Ei, você tá ligado, mano, que agora você toma um rodo, na verdade você é a Tóquio, porque é ruim, fode com o plano todo. Que toque, mano, eu te bato, você tá ligado, você é vacilão. No caso, mano, você é o coronavírus, porque você que veio do Japão. Pera, irmão, faço a rima, tá ligado, mano, não se afoite, sua internet travou, porque aí é só a luz solar e agora tá de noite. Aí, nada a ver. Se eu soubesse... Cadê o beat? Vai, de novo, aí, mano, o beat acabou, agora começa de novo. Meu Deus do céu, começa Deus abençoe essa novo? Batalha. Não, mano, continua, porra, vai, tá na segunda rima, tá na segunda rima, vai. Tá na segunda rima. Vai! Tem na maldade, mano, fala isso, mas sua internet que não tem rima. Na verdade, eu ia dizer que você que não tem rima, mesmo assim, pra completar o verso, eu vou dizer que você não tem rima. Você é tão burro que fala de Japão, mas o coronga que eu saiba veio da China. Que China manda te bater, é verdade, foi mal, meu parceiro, eu errei. Só que eu vou rimando, você tá ligado que nessa base agora, mano, eu já aperto o play. Na verdade, não é corona, eu faço meu freestyle, tá ligado que é preferido. Não é corona, é coronavírus, porque você surfa no hype dos seus amigos. Não surfo no hype dos meus amigos, não. Na verdade, eu nem tenho hype, só que eu tô fazendo, tá em construção. Fala até de surfar no hype, mano, você tá ligado que você não tem free. Quem surfar é o gelado dos incríveis, você perdeu, então fica frio aí. Fica frio aí, faço freestyle, tá ligado? Eu vou te explicar. Eu fico frio que um dia eu vou ganhar grana, ajudar a família sendo trapstar. Vou te explicar. Faço minha rima, você já dá falha. Você diz que faz construção só porque o Bob Construtor tá aqui agora na batalha. Ei, nada a ver, mano. Na verdade, vira a página. Tipo, Leozinho, vou fazer seu ice derreter e virar rio de lágrima. Você tá ligado, mano? Eu já deixo pra depois. Oh, olha você fazendo a Tamerchan, o EP Jordan Boys 2. Pode pra até chorar, faço a rima, tá ligado que eu aviso. Não tem problema chorar aqui chorando depois que vem a alegria do meu sorriso. Essa aqui é a parada, cê sabe que eu faço minha rima, agora que é o free, eu vou persistir. Eu posso chorar, só que amanhã eu nunca vou desistir. Blum, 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 até que enfim, família. Depois de uma hora de primeiro round. Deu certo. Nossa senhora, velho. Graças a Deus. Vamos pra votação, galera. Vocês terão 30 segundos pra votar. Número 1 é o Vini. Número 2 é o Big Mike. Bora sortar a votação. Número 3 é a internet aí, que derrubou nós dois. E quantia do lado tá PV, a mesma rede. Vamos lá, vamos lá. Agora tá suave, eu acho. Ó, galera, dá pra ver, mano, ó, gostaria de parabenizar aí a equipe Batalha da Aldeia por ter proporcionado esse layout muito lindo pra nós aí, ó. Caraca, brother, tá muito show. Da hora demais. 1-0, Vini, 70%+ aí. Beleza. Bora, valeu. Terminou, começa. E aí, Andradeira, puxa a vibe sinistreira, irmão.
Ó, oh, pode pá, cê falou de construção, só que eu faço freestyle com argumento, cê sabe eu tento, tipo construção, mano, na batalha você só Coca-Cola enquanto eu sou cimentos, então, eu faço explosão na sua mente, cê sabe, meu parça, que é tipo até um Big Bang, só que eu faço a rima, meu mano, então contemple, porque quando eu faço rap, você não fecha com a gangue. Ei, não fecha com a gangue, mais uma boa, nunca vai ser só a temática, você fala de Big Bang, porque é teoria, eu sou o Big Mac, hip hop tá na prática, você fala até de cimento, mano, não adianta nada você falar isso à altura, sendo que quando balança seu prédio, você é o primeiro a cair, porque você não tem estrutura. Falo de teoria, só que eu te bato agora, cê sabe que meu rap é letal, no instrumental, começa na teoria pra sair do papel e teoria virar real, essa aqui é a parada, tru, eu te bato só, que eu te bato agora aqui nessa sessão, eu acho assim, que o Big Mike é muito ruim, então eu acho que é a teoria da conspiração. Ah, da conspiração, bro, porque eu sou o MC mais verdadeiro, pra você fazer uma coisa do papel virar real, só se você começar a trabalhar imprimindo até dinheiro. Ei, sendo a maldade, cê tá ligado, mano, mas eu falo aqui de valor e não de preço, e mantenha preço, tá ligado que cê tá na metade, mas tá no começo. Eu não peço dinheiro, ô meu parceiro, eu faço freestyle que sobressai. Eu não peço dinheiro, eu peço atenção para o meu talento, que daí no futuro eu consigo fazer muito mais. Essa aqui é a parada, tio, cê não pega. Eu faço freestyle, cê sabe, meu mano, nessa sessão foi como que eu disse, cê tá ligado, MC de cerimônia, meu parceiro, é só atenção, oh. Ei, ei, pega a virada, mano, você não sabe nada disso daí que você tá falando. Sabe, meu mano, que o assunto é pedir dinheiro e sobre dinheiro cê tá jogando, cê tá gerando. Nós tinha falado de uma casa de papel, cê sabe, mano, que eu rimo muito bem. Tipo, os caras lá na casa da moeda, eu imprimo meu dinheiro sem tirar o de ninguém. Falta mais um de cada, hein? Mais um de cada, volta o beat aí. Falta mais um verso, então eu vou bater. Cê sabe, mano, que eu já vou debater. Cê acha que você é bom, não adianta. Você falou do bagulho lá, meu parça, eu vou responder. Do La Casa de Papel, muito engraçado. Porque eu faço a minha rima agora que decola. Essa geração liga mais pro professor que tá numa série do que aquele cara que tá ensinando na escola. Ah, na escola, mano, só que agora o monstro saiu da jaula. Sabe que você falou até de escola, mas na escola que você escuta o Big Mike que dá aula. Ei, você tá entendendo, mano, porque eu tenho até a literatura, que não é a sua. Na verdade, minha literatura é underground, então é literatura. Oh, my God, família! Puxa live. Vocês prestaram atenção nas rimas, certo? Vamos abrir a votação. Se você quer votar no Vini, digite 1. Se você quer votar no Big Mike, digite 2. Aberta a votação. Vote no Johnson. Agora, Big. Alô? Oh. Alô? É mó da hora o bagulho. Ei, rapaziada, não é o Alva que tá no beat de não, velho. É o Lucão. Então xinguei o Lucão, não é o Alva não, velho. É nóis. Vocês estão me ouvindo? Eu tô. Eu tô, tá tranquilo. Uhum. Deu terceiro round, família! Scrum. Alô? E aí, quem vai começar, hein? Bora. Quem vai querer? Eu quero tirar... par. Beleza, quero 1, 2, 3... 9. Quer soltar um fala o número aí, velho. Deixa no mute. O número? Vai, ó, no 3, nos 3 você fala o número, hein? 1, 2, 3... 6. Ganhei. 10 e 2, eu acho que falaram. Caralho, ganhou de novo, desgraçado. É isso mesmo. Quem começa, Big Mike? Não, o Vini ganhou. Começa. Demorou, então Big Mike começa, terceiro round. É isso, família. Sorta o beat, DJ Luconha. Ai, pai, para. Bro. Aí, na moral, mano, tá ligado? Agora eu vou te deixando muito bem massacrado. Reclama da internet que é megabytes nos hits, mas você não rima nem um megabit. No megabits, a sua rima é pela. Meu amiguinho, eu rimo até na capela. Cê sabe que nessa rima cê é um pela. Tá travando internet porque seu usuário pesa mais de 2 tera. Nada a ver, nada a ver. O que você falou no proceder, você falou que rima até a capela, mas você no bate ou regaça tá apanhando mais que o lapela. Não é lapela, para com isso, meu parça. Que eu vou rimando, cê sabe, a sua rima é muito farsa. É mais de 20 tera, por isso eu vou te explicar. Você é a bola de basquete e agora eu vim te enterrar. Aí, na moral, cê se atrapalha. Tá ligado que cê tenta rimar mais da faia, porque aqui você é muito paia. Mãe Terra
do grego, porque você tem Gaia. Que Gaia, meu parceiro, a rima no truque. Você que chora ouvindo o Gaia Luke. Sem maldade, parça, a rima agora no type. Seus amiguinhos, o Gaia e o Mike. Aí, na verdade, dessa eu não caio, não é paia. É que os caras te enfiam linguiça paio. Tá ligado, mano? Esse é um freestyle feito na hora, não adianta, mano, que você só decora. Mano, eu não sou de gastar, mas eu falo vixe. Quando você for rimar online, primeiro engole o sanduíche. Não dá pra te ouvir o que você tá falando. Ô Big Mike, você tá me irritando. Ai, parou, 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 parou. Deu. Eita, danado. Essa internet me arrastou a um ponto que eu não pensei. Mano, tá travando tudo aqui. Ô Bob, ô Bob. Ô Bob, quando esse cara for rimar, muta aí, viado. E aí, Bob? Dá pra ouvir sua risada, cara. Esse cara começa a rimar. Eu tô rachando, mano. Eu rachei junto, na beleza? Muta eu na batalha, senão os caras vão ficar como, velho? Mas aí, vamos pra votação, família. Número 1, Vini. Número 2, Big Mike. A partir de agora. Vou pegar uma cerveja. Quem você quer ver fora da casa? Babu, não. O Babu é o Big Mike, mano. É, eu sou o Babu, parceiro, mentira. Ótimo, John. Eu sou o Prior. O Prior. Nossa, Bigão. Tá descarado aqui a parada, hein? É, eu perdi, cuzão. Você é louco. Não tem como pegar esse round, não. Até a internet trampou contra mim. Pago essa porra pra me arrastar. Mano, eu acho que eu desencaixei pra porra, o bicho travava do nada. Não, Vini, também. Mandou benzaço, o Big Mike que mandou bem também. Mas aí, Vini, próxima fase. Big é Mike, isso. Muito é obrigado. Nóis, Big, obrigado. Deixa irmão. O seu recado aí é pra nóis. Família aí, Bigão. Ah, um salve aí pro pessoal que tá acompanhando. Reforçar aí pra vocês ficarem em casa, lavar a mão, cuidar de quem vocês gostam. E também não pagar plano de internet vagabundo que te custa uma batalha. É nóis. Vamos cuidar vivo, sem maldade. Não, vamos todo mundo denunciar vivo aí. Tô unido nessa. Denunciar casa. Vivo aí, ó. Contra o meu movimento hip hop. Ah, e a ideia que eu dei no Twitter é sério. Chama Agita a Netflix pra fazer um documentário das batalhas. Geral. Papo reto. É isso aí, mano. Vamos tumultuar a Netflix lá pra lá fazer um documentário da batalha. Escuta meu som novo aí também, tamo junto. Vamos que vamos. É isso aí, hein, galera. Essa foi a primeira batalha da noite. Big Mike eliminado, Vini próxima fase.